mundo, se perde no mundo. Eles reciclam e utilizam de volta em outros lugares. Por que que você deixa a porta do quarto aberta? Por que que a Júlia deixa a porta do quarto? Oi, que susto, caramba! Deixa eu ver Você sua visão. fica bem quietinho aí que. Deixa. Olha, mas se eu vir de repente assim, caramba, eu já me assusto. E eu tava agachadinho assim. Ia dar uns tapas, umas carnadas em tu. Igual eu faço com o zumbi. Então vamos procurar calma. Você tá sem fone. Mas eu vou escutar as coisas do seu computador, porque eu escuto meu. Você não vai escutar nada. Então. Mas liga as caixinhas pra escutar o teu som. Ah, Mas não mas ergue muito o volume. Fica paia. Eu vou em busca. Ah, eu esqueci pra que lado que tá as acácias. É Eu ali, ó, já te é ali, mostro, ó. é pra trás da nossa casa. É, eu plantei Aí ali, mesmo, ó. vai reto aí que tu acha. Não, mas não as que a Júlia plantou, tinha uma floresta Não, ali. vai pra lá, pro outro lado então, pro nordeste. Lá, ó, já se vê daqui, pra aquele lado lá onde eu tô olhando. Quando Não. já se vê daqui, tá bom então. Já se vê, é sério? É verdade. Não, mas Ah, lá é agora. argênticos, eucalipto. Lá não aparece porque carrega Não, mas eu menos. lembro. Ah, é lá, ó. Isso, lá mesmo que eu tô falando. Você não tava entendendo. Ah, meu cavalo. Cadê meu Vamos cavalo? procurar cavalo, Jean. Primeiro você tem que Eu achar vou uma tentar sela. procurar um cavalo. Eu vou levar minha Olha, sela e minha ah, armadura. eu ia procurar cavalo sem sela, olha aqui, ainda que vocês me lembraram. Eu vou Eu levar minha acho que não sela e tem minha mais uma armadura. sela. Não tem. Então, eu tenho uma. Eu tenho Eu uma, eu sei que tenho. eu tenho uma. Eu tenho uma A Julie, armadura e uma eu não sela. lembro da Julie ter achado um templo pra achar armadura. Eu tenho uma armadura também, que eu consegui de ferro. Não consegui de diamante igual você, né? Eu Consegui uma de consegui de diamante ouro. lá bem bonita. Armadura, né? E a cela? Sem Tem que cela. ser sela. Eu, Sela é a mas eu principal. tenho, eu Armadura tenho. não é necessário. Eu tenho cela também. Tem uns Aonde? dois, só que tá travando demais meu PC. Ah, é o Java. Quer dizer, é os gráficos das placas de vídeo que não estão funcionando Comprar direito. outra placa de vídeo, então. Hein, tem que. Cadê você? Eu vou levar, tem que levar Deixa eu ver carne a também. localização da vila, né? Tem que tirar um print, que senão depois eu Tá, eu me vou perco. pegar umas carnes aqui pra nós, porque vai precisar. Nós vamos passar vários dias fora, tem que levar cama. Se você conseguir lembrar aonde que estava a vila de Acácia, você acha um monte de cavalo. Ai, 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 cara. Mas como é que eu vou... Ah, eu acho que eu lembro mais ou menos onde que fica. Sei a direção, né? Mas... Tá levando bastante carne, Jean? Lembra que nós estava indo pro oeste, né, aquele dia. Então é só voltar pro leste. Quando nós achamos a vila, nós estava indo pro oeste. É, mas nós não viemos pelo deserto. Pera, Não, cadê você, nós Jean? dimos uma volta lá por cima, nós passamos pelo bioma das flores. Jean, cadê você? Tô Espera indo eu. lá no... Mas Olha, por que você daqui. quer ir junto? Pra pegar outro cavalo, ué. Daqui dá pra ver o trampolim. É, o trampolim Espera daqui eu. não dá. Virou marco de referência. Virou a torre de referência, né? Você tá indo nas acácias? Tô indo nas acácias pra passar pelo bioma das flores de novo. Daí de lá eu já sei pra onde ir. Mas espera eu. Leva uma corda. Ah, eu não preciso. Nós ir cada um pra um lado é melhor, porque se você achar você já Mas marca a você posição. sabe onde que tá já, e eu não. Mas talvez se acha perto. Olha ali, achei o Lamuel. Eu fui falar um Enderman quebrando árvore É, tá ficando difícil, daqui a pouco eles começam a construir casa. Tanque de guerra. ali. Ele só pega terra, né? Eles eu acho que são que nem João de Barro as casas deles. Mas será onde que eles moram? Eles vêm da onde? Os Enderman daqui. Não se sabe ainda. O zumbi mora nas cavernas. Os O Enderman. Enderman também, porque ele controla zumbi. Controla. Ele não controla. Ele é amigo do Creeper. Ah, É, ele sim, faz senhor. um combo com o Creeper. Certeza. Faz uma parceria lá. Fica bravo. Ontem ele matou um Creeper. Não lembro. Não lembro ter visto isso. Essa cena não. Só você sonhou. Essa noite eu não sonhei. Eu não sonhei. Que já cheguei no bioma das flores. Que, nossa, tá cheio de flor. Tem mais de um bioma das flores? Ou é o mesmo? Será que isso aqui? Não, o mesmo. Ele é grande. Ele é O grande, bioma né? das flores que não tem todas as flores. Falta flor azul, justo azul que eu queria. Ontem o Lamar passou por um negócio de flor azul, mandei ele pegar, mas ele não. Ai, que mentira. Ele tava em outro mundo. Não, era nesse. Não era não, Júlio. Era assim. Onde você viu flor azul? Será que eu pulo na água? Se você viu, você não É vai. naquelas. É, tem naquelas florestas lá que tem aquela folha que fica na água. Folha que fica na água? Ah, sim. É. Então. Vitória Régia. É. É, naquele bioma lá que tem as flores azul. Vai que não. Claro que sim. Então por que você não pegou? Ah, Aquelas não. flor barco. Não Porque foi eu não ela que. tava lá. Não foi ela que foi comigo. Eita, eu não sei. Então quem foi? Não Meu foi ninguém? cavalo. Tu tava só. Ah, teu cavalo. Tá bom. Tu viu o teu cavalo como gente, né? Meu cavalo era meu amigo.
Eu estou indo bem longe da vila, só sei disto. Eu vou fazer uma casa pra mim aqui. Ah, eu fui lá pra pegar o balde, esqueci do balde. Abri o baú e fechei, igual aquela... Igual a geladeira. Só ela... achei vaca até agora. Tu tá minerando? Opa, achei cavalo! Ô, louco! Venho. Falei pra tu? Eu falei pra tu? Falou pra mim, achei três. Se um pra cada. Se tu tivesse vindo aqui... Achei um pra cada. Achei quatro. São... quatro. Ah, cinco. Mas deve ter mais aí. Então. Seis. Já vai sete. Aumentando. Onde que... Ah, aqui, agora ó. Tu me passa a localização. Primeiro, a primeira localização, qual que é o número? É o bloco 1390. Negativo. É, negativo. ATP. Que TP? E o outro é 1311. 1390. E 1311. Vai domesticando os cavalos aí. Aí, 1311. Ah, eu tô na linha mais ou menos reta. É, vai colocando... Você tem trigo aí? Eu não. Pra que trigo? Pra tratar eles. É com maçã que se trata o cavalo. O cavalo gosta de maçã. Quer que eu pegue umas maçãs aqui ou tem maçã pega. Aí por perto? Não, tem umas árvores que eu acho que elas não dão maçã. Ih, mas só que maçã também é difícil de achar, é, né? Uma... e você? É, tem no carvalho, né? Júlio, não precisa de maçã pra domesticar cavalo. Só sela, acho. Ah, eu vou ir aí. Qualquer coisa nós acham. Eu tenho sete cavalos aqui à vista. Tem um galo cantando? Eita coisa, agora eu tenho que sair da localização pra mim passar na terra, senão... Eu podia fazer um barco também. Vocês vão jogar sem TP? Sem TP, ô, hardcore. Então porque você posso montar numa vaca? Porque você deixou eu ativar o comando? Porque vai que, né, algum acaso alguém seja... Tá, qual que é a localização do lado que vocês foram? É mil... É, fomos pro leste. 1423, 1313. Norte, oeste? Tudo é. Negativo. É, oeste ou east? É. Aqui. Sou... Este, com E. Nossa, quase é oeste que... aqui, então vocês têm que vir pro oeste. Mas ó, a água bugadona aqui, ó. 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 Se você entrar não nela, cai. Ela cai. Você cai. Tu entrar bem na beirada, né? Se eu entrar aqui. Não, não cai, não. Não, na beirada. Mas vem logo, tá escurecendo. É pra esse lado mesmo? É pro é este. É. Tem que passar aquela floresta ali. 1313, por aí. 1311. Oh, aí, indo pro leste, né? O número que vai mudando ali, o último número. É, você tem que atravessar aquela... Ah, já achei a Júlia ali. Então, é aí mesmo. Eu tô no 1500. Eu tô na vila aqui? Não, no 1500. É negativo. 1428. Não, 1500, aí tá certo. Já, vamos lá. Como que põe a cela neles? Só ficar clicando aí. Você tem que domesticar ele. Tá, 1400. E agora é 1300. Olha, esse daqui conseguiu. Ô, oh, vamos dormir, eu acho, né? Sabe como que é difícil a noite aqui. Opa, já domestiquei um. Esse daqui já é meu. Estão dormindo? Esse daqui é meu cavalo. Já pegou e já foi embora. Com o cavalo. Não, deixar meu cavalo por aí. Acho que ele não vai sumir. Vocês não estão dormindo por quê? Tô dormindo já. Tô tentando achar. Vamos, ligeiro. Tem depois, que achar você. Depois tu acha. A Júlia começa a desesperar. Claro, vou perder meu cavalo. Eu já tô, já tá equipado, meu. 300. Aqui, ó, já dominei esse daqui, ó. Já é meu. Então, porque eu já vi, não precisa ficar se achando agora. Ah, nossa. Agora eu quero uma galinha. Domestica ela. Domestica a galinha. Coloca a cela em cima. Em cima. Oh, como é que o esqueleto consegue montar em cima, né? O zumbi consegue. Tem que achar o cavalo certo. Eu também fui indo neles, nenhum dela. Nenhum dava. Deixa eu cavalo certo. Esse daqui deu o coraçãozinho. Deu, eu peguei a montei nele. Põe a cela. Acho então. Que eu já avistei esse. Aí, Gia. Agora é só pôr. Olha lá o Lamuel vindo lá. Ah, mas eu quero um que corre rápido. Ah, tem que pegar o cavalo aqui. Daí, né? Ó, a Júlia achou um cavalo bom. Só eu. Diferentão aqui. Esse daqui é o meu. Aqui, ó, Lamuel, um aqui, ó, igual o meu, ó. Que porcaria mesmo. Aqui, ó, Lamuel, vem. Aqui tem um igual o meu. Não, já achei um já. Ah, mas eu não gosto desse. Ah, eu queria o meu. Esse daqui é igual o meu, Lamuel. Esse ah, daqui corre rápido. Não é tão bom. Esse daqui corre rápido, Lamuel. Cadê os. Esse daqui, Gia. Os pônei não crescem? Pega em cada um cavalo e vamos. Nossa, que cavalo lixo. Então, eu disse pra você pegar esse daqui, ó. Ó, mas aquele ali tá domesticado.
Eu quero ver esses outros. Esse daqui é igual o meu, cara. É, esse daí que você tá pegando também é igual o meu. Não, não é igual o meu, não. O meu tem pata branca. Ih, cara, agora que eu surei ele sem querer, ele não vai amansar nunca. Certeza, já. Tem um que já tá amansado ali. Que eu amansei. Aquele preto lá. Ah, esse daqui tá difícil. Eu também amansei. Eu também, um aí, ó. Mas... Aqui, ó. Eu também doei um cavalo, ó. Tudo nós, então, montamos com um cavalo. Tu acabou de chegar bem na hora que nós estava pegando o cavalo. Ó. Que foi isso? Aqui, ó, Gabriel, o meu, ó. Bonitinho. Ah, o meu, não, esse aqui é mais ou menos. Ouro. Ah, um pônei. Pega um pônei. Achei aqui um, tem mais. Cavalo branco. Olha, branco. Qual que era a cor do cavalo branco? Cavalo branco de Napoleão. Não. Não, ah, não tem. Tão bravo. Vamos tentar achar a galinha? Parem de ficar escolhendo os cavalos. Ó, o cavalo. Nossa, o cavalo branco é um bicho. É, eu já sabia disso. Pô, mas o meu é bom. Ô, louco. O meu é uma bosta. Ô, branquinho aqui. Ó, acho que eu vou ficar com esse aqui. Eu vou ficar com esse é meu. Bom. Eu vou ficar eu com... vou tentar achar outro. Deixa eu dar uma vasculhada aqui em redor se eu enxergo algum outro cor que eu tô. Vou pegar umas abóbora. Eu também. Andando em alta velocidade. Eu também. Às vezes tem outras aqui por perto. Ah, o mais rápido que o meu não tinha, cara. O meu era o Faísca. O Faísca. Vou domesticar uma ovelha. Não tá em cima dela. Ou será que as lhamas quarem rápido? Dá pra tentar. Corre mais rápido que cavalo, vocês? Cadê vocês? Não tem lema aqui. Eu tô perdido já. O Endermanzinho. Parente do Enderman. O que que eu vi de azul pra cá, então? Ó, oh, quem que tá de azul aqui? Se a Júlia tá lá andando de carro. Ah, sumiu. Só cheguei perto, sumiu. Não tô achando mais vocês agora. Vai que os pôneizinhos correm mais que os cavalos. Mas não dá pra domesticar. Não! Não dá, velho. Filha da mãe. Isso, Júlia, mata seu cavalo. Ah, que tipo? O que que você tá fazendo? Matando o cavalo dela. Júlia. Tá matando o cavalo? Eu vai caí. Mas olha. Não é assim que... Não, matou o cavalo. Como é que como que consegue? Aonde que ela tá fazendo isso? Gente do céu. Como que consegue matar um cavalo? Cara, para, você não parava, continua batendo no cavalo. Eu tava tentando destruir aquela terra. Mas na frente do cavalo? Ai. Deixa, agora me encontrem, cadê os cavalos? Não tô achando você. Ah, eu matei os outros cavalos que sobreviveu. É, mas esse cavalo não corre muito, ele tem bastante vida, mas não corre muito. É, o meu corria. Cor merdinha. Agora pra achar ele vai ser impossível. Nossa, um creeper querendo avançar no cavalo. O creeper deu uma flechada no que cavalo? Que merda, cara. Não, matar um. Que? Não faz isso, meu pai do céu. Quase me deixa surdo. Não, meu cavalo. O Gabriel vai acontecer a mesma coisa aqui, ó. Ah, cara, eu ajudei, eu encontrei os cavalos, agora vocês não querem me ajudar. Eu tô procurando mais cavalos. Eu também tô procurando mais cavalos. Daí, mas no bioma das flores não spawna. Agora, cavalo. Você pegou a tua cela ou deixou peguei morta junto com o cavalo? Não, peguei. Cara, não dá pra apertar shift com o cavalo. Nossa, quase caí lá pra baixo. Eu ia apertar shift pra andar bem na beiradinha. É, eu que tava andando e caí no meio da terra. Acho que não vai chover hoje. Ah, cara, agora eu me perdi de todo mundo. Galinha. Onde que tem? Ah, eu também achei galinha já, mas não queria. Não, é ovelha. Galinhas, muitas galinhas. Achou um aviário. Achei um aviário de galinha e argila. E eu não acho mais cavalo, bonito. Você achou cavalo? Não. Queria achar. Caramba. Eu queria achar o meu cavalo, cara. Ele deve estar em algum lugar, né? Em algum lugar do mundo ele tá.
E aí, ele tá com uma cela ainda. É o único cavalo que tá com cela sozinho, do nada. Se os villagers não roubar eles de mim, tá bom. Pô, os villagers, eu... você vai passar um villager correndo aí com o cavalo. Mudando de vila. Ah, era bom achar um jegue também. Ah. Dá pra transportar itens. É? Dá sim. Só colocar um baú. Ô, louco. Mas não vai chover hoje. Ah, voltei pro mesmo lugar? Como assim? Não, cara, eu tô indo pro oeste ainda, tô. Não, eu tô indo pro oeste, porcaria. Eu também tô me confundindo, voltei no mesmo lugar. Dos cavalos. Eu achei na... Ah, Jean. Eu achei a aguinha. Onde que é? Qual que é o número? 1316. Vai dar TP, vai dar... Ah, não sei agora se eu pego esse mesmo cavalo que eu tava. Ou eu espero esse daqui crescer. Acho que eu já tô me localizando onde tá os cavalos. Ah, domestiquei um monte de cavalo, mas nenhum presta. Esse daqui é o melhorzinho ainda. Já tô me localizando. Vou bonitinho. Ficar com esse mesmo. Vou voltar pra vila. Eu acho que eu vou ficar com o branco, mas se eu, mas eu não vou desistir. Olha lá o Gio lá. Localizei. Pera eu ir aí. Pegar outro cavalo. Que é melhor que o teu não tem, velho. O teu tem 3 corações de vida. Mas ele não corre muito, ó, aqui, ó. Mas é, não vai correr mais que isso. Esse é o problema, só não gostei dele por causa disso. Mas se eu tivesse um cavalo, mas eu gosto de cavalo porque eu gosto de andar rápido pelo bioma. Então, mas, ah, cara, meu cavalo, você fala isso, eu lembro do meu cavalo. Para de lembrar do seu cavalo. Como é que você atravessa a água com o cavalo? Ele entra dentro do barco? Tem que pular. Você dá um pulo ultra mega pulo. Não faz isso. Ó, achei um cavalinho bom. Ó, oh, a Júlia achou um cavalo rápido. De novo, né? Vamos voltar pra vila e agora? Eu já tinha domesticado esse daí. Ô, o teu é rápido? O meu não. Vamos mas procriar cavalo? Ô, oh, como que procria cavalo? Não sei. Ganga pipoca! Meu pai do céu, tô matando o cavalo. Ué? Vai andar com o cavalo em cima das árvores, vai? Não, senta mais pra trás. Ah, já me perdi, já. Eu não sei voltar pra vila. Só ir pro oeste, se você tá pro leste. Ó, vou tirar a armadura dele pra tu ver. Eu sei voltar pra vila. Ah, não, me localizei. Ah. Uhum. Achei o tempo aí. Deixa eu ver, tô com a mão. É, desse daí mesmo que eu tinha. Será que não tem como dar uma porção pra ele de velocidade? É, eu acho que é melhor nós dormir, né? Agora não dá. Ih, Karma, como é que eu vou fazer? Os esqueletos vão acertar tudo. Não, você tá com um cavalo, mano. Tá você correr. Eu tô com o Gio aqui. Eita coisa, como é que eu vou correr se eu ficar assim, ó? Ô, louco, já tem um esqueleto aqui, mano. Eita coisa, já levei um coice de esqueleto também. Será que nós não vamos acabar morrendo por causa não, disso? Não, vamos ver mesmo, então. Ah, mas agora que nós vamos... Eita coisa, taquei fogo no cavalo. Em você só. Um creeper? Tá dormindo ou o quê? Tô esperando você. Mas eu não vou dormir sem vocês dormir. Eu tô seguindo o Gian. Gian, vamos parar. Olha lá um esqueleto. Meu Deus. Eu vou atirar. Uma aranha seguindo o Gian, meu Deus. E ela tá em alta velocidade? Tá. Meu Deus. Tá mais que o nosso cavalo, Gian. Olha um creeper seguindo nós, Gian. Pelo amor de Deus. Corre. Sai. Não consigo jogar. Sai, eu não consigo jogar. Nossa, duas aranhas. Ô, louco, dois esqueletos de atrás de nós. Corre, corre, tinha corre. Aranha com poção de invisibilidade. Corre, gente. Com invisibilidade? Ah, porcaria, essas aranhas estão cada Gio, vez pior. Corre, corre, que tá cheio de morco vivo. Corre, Gio, uma bruxa ali, não ó. Não tem corre. Como correr, Júlia. Meu cavalo não anda. O meu tem. Vamos, corre, corre. Me ultrapassa, então. Já ultrapassei. Ó, um Enderman. Isso, trava, cavalo. Opa, achei a vila, achei a vila. Mas essa é a do deserto. Ó, oh, viu o Lamuel passando lá na frente. O Lamuel também achou na vila agora? Não, eu já tô. Eu cheguei a essa vila aqui, mas só que eu vou dar um jeito de largar meu cavalo e dormir dentro de uma casa dessa. Vai largar onde? Aí, ó, você. Opa, não dá pra buzinar esse cavalo? Meu Deus. Ah, eu queria achar outro cavalo. Ô, oh, meu cavalo com armadura de ferro ficou bom, né? Ficou branco. Opa, achei uma casa aqui, já vou dormir. Achou tô uma dormindo. Casa. Ué, você não tava vindo atrás de mim? Não vai dar. Não tá na vila? Não, eu tô na vila do deserto. Tava vindo atrás de mim. Ó, meu portal aqui, a visibilidade, a visão noturna. Não consigo dormir, tá cheio de monstro. Vou ter que criar uma torre.
Cuidado, flecha, é? Nós só nós sabe como que as flechas vão. Amanheceu, peguei a espada e fui viajar. Vou buscar um cavalo. Quebra os blocos lá de cima? Eu tô descendo na casa, Gabriel. Meu Gabriel. Pior que aqueles mortos-vivos ali, eles não morrem. Que filha da mãe. Vai que morre. Com o sol, não. Nossa, teu cavalo anda bem mais rápido, Lamuel. É? Ah, matei. Sai que não, é o teu aí, ó. Isso aqui é o teu. Ah, é o meu pai de mais. Esse aqui é o meu. Ah, mal, eu tenho mais vida. Eu também vou procurar outro. Cara, o pior é que o meu cavalo larguei aqui perto da vila, mas... Vai matar mais um cavalo. Vai matar o cavalo dela agora? Ou matou já? Matou. Ela deixou junto com o zumbi. Que barulho de chuva, parece que tá chovendo, mas não tá chovendo. Chovendo na vida real. Um solão. Tu já foi em busca de outro cavalo? Um creeper. Não. Caralho, tua espada tá. Por quê? Afiação e aspecto flamejante junto. Afiação. Sim, pra onde que é a vila? Nossa, Jesus. Como é que você foi se perder estando na vila do lado? É, tava meio, 50 blocos no máximo perto. Tá louco, tinha que ser mesmo. Ah, vai no meio do rio, cara. Não, dentro do mar. Esse tipo de pessoa. Será que tem cavalo por aí? Pô, nós não fomos ainda pro sul. Às vezes no sul tem cavalo. Pesquisa como procriar cavalo. Não é fumo, Gil, é fumo. Cara, onde que tá a vila? Pra que lado? Do lado da outra vila. Da do norte, do deserto? Nem eu sei onde você tá mais.